A leap of faith. We got a love that's worth the wait, darling. You've been on my mind. Gonna love you to the end. Oi, gente. Tá começando mais um vídeo no canal. E no vídeo de hoje, bora fazer uma faxina na, no lixão da mãe Lucinda? Gente, tava um lixão a minha casa. E aí, vocês viram que semana passada, minha semana foi bem corrida. Eu, eu fiquei muito mais tempo fora de casa do que em casa. Fiquei um dia, só sexta-feira eu vim para casa, né, da sexta pro sábado. E no domingo, quando a gente chegou. Eu descansei o dia inteiro e aí à noite, lá pras 10, aí eu criei coragem para arrumar a casa, né? Então o dia, ele ainda tava muito cansado porque ele ajudou muito na, na, no pós-festa ali. E a gente chegou super tarde em casa. Então ele continuou descansando e aproveitou para ver o vídeo que eu tinha postado na semana. E aí eu fiquei um pouquinho mais animada. Então eu já levantei e comecei a limpar a entrada da casa. Aproveitei, estava já no dia 7 de janeiro. Falei, já vou guardar a árvore para ela não ficar aqui até julho, né? Porque senão ela ia ficar o ano inteiro. E eu acho tão linda a árvore de Natal, gente. Por mim podia ficar o, o ano inteiro montada assim. Mas aí eu desmontei, né? Só para sentir que o ano começou e tudo mais. É, então eu, eu decidi desmontar. Peguei as caixas que estavam inclusive fora do armário, guardei cada uma no seu lugar. E aí, eu fui tirando as bolinhas e já guardando dentro das caixinhas, porque aí fica muito mais fácil para guardar e não quebrar nada, né? Então, eu abri uma caixinha e guardava as bolinhas, quando enchia, eu pegava a outra. E esse processo de desmontar a árvore foi a primeira vez que eu realizei, mas foi gostoso até desmontar, assim, colocar as coisinhas no lugar. Guardei a nossa árvore também para usar nesse ano, né? 2024, a gente vai usar ela de novo. Talvez, como a gente vai mudar, né? Esse ano a nossa meta é mudar para o apartamento novo. Talvez a gente compre uma maior. Mas como temos muitas contas, vamos segurar a emoção e vamos continuar com essa. Queria falar para vocês que assim, ó, minha meta esse ano é deixar a casa ba arruma bagunçada. Olha lá a meta no subconsciente. <laughs> é deixar a casa arrumada. Só que vai ter vezes que eu não vou conseguir controlar essa organização, sabe? Então, tá tudo bem, eu vou fazendo aos poucos. Com o tempo que der, eu vou fazendo, sabe? Então, no domingo, depois que eu descansei, então, primeiro eu priorizei meu corpo, minha saúde. Aí sim eu arrumei. Aí eu tinha acabado de jantar com o Diógenes. E essa janta, meus amigos, desdobrou ali muitas consequências. E eu vou contar elas para vocês já já. Então vocês vão ver que esse vídeo ele ficou um pouco em looping. Tinha comprado essa, esse plannerzinho aí bonitinho de gatinhos, aproveitei para mostrar para vocês. Tirei tudo que estava em cima da mesa, aproveitei para dar uma organizada, deixar menos coisa, né? Limpei um pouquinho por cima do meu quebra-cabeças, acho que isso é importante para não pegar poeira. Eu quero muito terminar esse quebra-cabeças esse mês, vou aproveitar que eu vou sair de férias e aí eu vou tentar finalizar ele. E aí, eu fui arrumar a cama. Não troquei os lençóis da cama porque eu falei: amanhã eu troco. Só que, gente, no dia seguinte eu passei tão mal por causa da janta que eu comi que não deu certo, cara. Eu tive até que, que ir pro hospital, inclusive. Aí, o que aconteceu? A, a cama continua com o mesmo lençol a semana inteira, mas aí eu já tô melhorando, então eu vou conseguir trocar essa semana. Então, troquei os lençóis da cama, ou, oh, troquei não, arrumei os lençóis da cama, arrumei a cama também. Fui, fui limpando coisa por coisa, sabe? E, em paralelo, o Diógenes, ele estava fazendo o quê? Ele levantou e foi lavar a louça. Essa parte que ele fez de lavar a louça, para mim, adiantou tanto, porque eu demoro uns 40 minutos só na louça. Então, se ele lava a louça, eu consigo dar geral nas outras coisas da casa, e aí, para mim, fica mais rápido, sabe? Fazer esse trabalho. A dito é feito, né? Consegui arrumar toda a parte do quarto. Olha a situação da minha penteadeira, não sem condições. E aí eu tinha usado tudo isso para a festa, né, de aniversário que eu fiz, que eu vou postar o vídeo ainda, tá? Tô esperando só receber alguns vídeos para terminar a edição. E aí eu comecei a limpar tudo para voltar cada coisinha no seu lugar. Eu usei esses pratinhos aí espelhados é, pra para colocar os docinhos, ficou bem bonitinho. E aí, depois eu cheguei, limpei, coloquei os produtinhos de volta no seu lugar. Passei pano em todos os produtos que já tinha pega, pego pó, né? Uma semana para outra pega muito pó. E aí, coloquei tudo no lugar e a minha penteadeira finalmente voltou em ordem, sabe? Foi muito, muito bom. Fiquei bem feliz. Finalizei ali varrendo essa parte da casa para tirar essa poeira e todas essas roupas que vocês estão vendo aí jogadas, gente, são roupas que tava no meu guarda-roupa ou que eu tinha lavado. Que meu guarda-roupa tá bem bagunçado e eu tava postergando muito a, a limpeza dele. Então o que que eu fiz? Falei assim: "Agora eu vou lidar com meus problemas diferentes. Eu vou colocar eles na minha frente para eu criar aquela coragem e arrumar". Aí tá bom. Aí cortamos para segunda-feira, não terminei de de Limpar toda a casa no domingo, porque eu tava bem cansada e já tava bem tarde. Mas aí na segunda continuei de novo. E eu falei assim, cara, só vou terminar esse vídeo quando eu terminar de arrumar to todas essas coisas da festa e da casa. Só que na segunda-feira foi quando eu comecei a passar mal. Então eu consegui arrumar mais algumas coisinhas, mas depois, gente, foi só ladeira abaixo. Tive que ir pro hospital na terça-feira, saí de lá, cheguei um, quase uma hora da manhã em casa. E aí, agora eu, hoje é quinta-feira, né, que eu tô editando esse vídeo, cheguei, peguei atestado da semana, e aí essa seria minha última semana pré-férias, né? Então eu já basicamente comecei minhas férias do trabalho. Só preciso mandar um e-mail explicando algumas coisinhas para minha gestão nova, e aí foi isso. Mas pelo menos na segunda-feira ainda, por mais que eu tava indo várias vezes no banheiro, eu já tava me hidratando mais. Porque eu sabia que essa questão da hidratação ia pegar, mas não consegui. Gente, não deu certo. Tomei soro de farmácia, tomei água, água de coco, tudo que vocês imaginam, mas não aguentei. Tive que ir o hospital tomar soro na veia e tomar medicações para meu intestino regular, porque estava muito ruim. Aí o que, que eu fiz na segunda ainda, por enquanto que eu estava ainda me sentindo bem, trabalhei normalmente. Segunda e terça-feira ainda trabalhei. E aí, na segunda, eu consegui dobrar as roupas que estavam na, naquela cadeira de escritório, que vocês viram ali ontem. Então, eu dobrei essas roupas, tinha a roupa mini do Diógenes, que foi uma, algumas roupas que eu tinha lavado ainda no, no ano novo, ainda. Só que como a gente tinha ficado fora de casa, aí não deu tempo de eu dobrar. E aí, eu consegui dobrar esse dia, né? Eu falei, ah, já vou eliminar. Eu queria muito ter dobrado as roupas do meu guarda-roupa, mas não deu tempo. Então, assim, tá tudo bem. Foi o que deu para fazer. Não tive controle sobre isso. Não tive controle de ficar doente, ficar mal. E eu precisei respeitar os limites do meu corpo, sabe? Eu acho que esse ano, o barulho de obra. Esse ano eu quero muito respeitar os, os meus limites nesse sentido. E descansar com, quando o meu corpo pede descanso. Porque, cara, a gente morre e fica tudo aí, sabe? Então. Se ter roupa hoje ou amanhã pra eu dobrar tá tudo bem. Não vou deixar a casa virar um bicho, né? Porque tava virando já, vocês estão vendo. Mas aos pouquinhos eu fui fazendo. E foi muito gratificante poder dobrar essas roupas, arrumar elas bonitinhas, colocar cada uma no seu lugar. É, arrumar as roupas do meu guarda-roupa também foram importantes. Porque como meu guarda-roupa tá vazio agora, para guardar ele fica mais fácil, né? Tipo, sem a bagunça. Eu acho que uma vez por semana dá para fazer isso, sabe? Todas aquelas roupas que estão começando a bagunçar, eu vou tirar tudo, deixar nas cadeiras. Aí eu dobro as minhas, o Diógenes dobra as dele, as dele e a gente consegue deixar tudo guardadinho e arrumado. Depois que eu terminei de guardar as roupas, eu comecei ou de dobrar as roupas, eu comecei a guardar cada uma no seu lugar. O Diógenes tinha chego do trabalho, aí a gente conversou um pouquinho enquanto eu arrumava as coisas. E aí, cada vez que ele vem do trabalho é uma novidade nova, né? Então, ele tava me contando algumas histórias ali do dia pra ficar, pra gente ficar tudo na mesma página. Aí eu fui guardando, ó, tá vendo que eu livrei todas as bagunças do meu guarda-roupa? Então, fui guardando bem no lugarzinho o guarda-roupa do Diógenes, insustentável, coitado. Sei não o que ele vai fazer com esse guarda-roupa, viu, gente? Quem sabe um dia ele vira essa chave. Aí, consegui terminar de guardar tudo, estiquei a caminha e pronto! Finalizei ali as roupas, pelo menos uma parte delas eu venci. Aproveitei, porque essas cobertas, elas estavam aí, ó, já fazia umas duas semanas. E aí, eu já dobrei elas e guardei cada uma no, no seu lugar, assim, ali no guarda-roupa. E foi bom ter guardado, porque não fica espalhado aqui. Agora, tá muito calor, então, não faz sentido eu ficar com essas cobertas... Aqui usando na parte de baixo, elas só vão ocupar espaço. Corta para o dia 10, que basicamente foi ontem, né? É, ontem à noite eu comecei a me sentir um pouco melhor. E aí, como eu sabia que eu ia ficar em casa quinta e sexta, falei assim, cara, eu não quero passar quinta-feira o dia inteiro arrumando essa casa. Eu quero, eu quero guardar e deixar a casa mais arrumada para a Milena do futuro sofrer menos, sabe? E aí como eu tava me sentindo um pouco melhor, eu tava já me sentindo mais hidratada, com mais força. Eu aproveitei para levantar e fazer essa geralzinha. Então novamente comecei arrumando o quarto e a entrada da casa. E o Diógenes foi lavar a louça que tava ali para para otimizar tempo, sabe? Aí guardei os meus sapatos, varri a parte da entrada, guardei as roupinhas do Diógenes, coloquei meu puff no lugar novamente. Varri a sujeirinha que já tava se acumulando no chão, né? Muita poeira, muita poluição. Fui arrumar novamente ali a, a, a mesinha, o rack, né? Porque a gente chega ou coloca as coisas em cima dessa mesinha ou na bancada da cozinha, viu, gente? Então, essa mesinha, ela tem que toda semana, todo dia... Ser organizada para não ficar com um montão de coisa. E aí, aproveitei para livrar o espaço... E guardei até algumas coisinhas na parte de baixo pro meu quebra-cabeça ficar mais livre ali em cima. E olha como ele tá bonito, só que agora, esse quebra-cabeça começou a parte mais difícil. <laughs> que a parte do céu. Então, todas as peças são basicamente da mesma cor, muito parecidas. Então, fica mais difícil de conseguir montar. Mas tudo bem, aos pouquinhos a gente vai montando. Fui pra minha penteadeira. Só pra vocês entenderem, a casa tava tão bagunçada que eu tava trabalhando na minha penteadeira. E aí eu falei: não, gente, sem condições, eu preciso voltar a trabalhar na minha mesinha aqui. Que preguiça é essa que eu não tô conseguindo manter a casa arrumada? Aí limpei minha penteadeira, guardei meu computador. Vocês já já vão ver a cozinha, não tava dando para trabalhar lá. Tirei o puff, varri ali aquela parte, porque junta pó, né? Vem poeira da janela do banheiro, aí junta pozinho ali naquela parte. E aí, depois que eu limpei a penteadeira, eu já fui pro banheiro. O Di falou que lavou o banheiro, mas gente, com esse tanto de coisa na pia, você acha que esse banheiro parece estar lavado? Não parece. Aí eu fui, conversar com ele, falei, B, faz a, a tarefa 100%, né? Completa. Então limpa a pia, tira as coisas, guarda as coisinhas no lugar, que aí o banheiro fica realmente com aquela sensação de limpo. Cadê os cabelinhos ali do banho, que eu tinha tomado e lavado o cabelo ontem à noite, que tava muito calor. Arrumei alguns produtinhos, catei as roupas que estavam sujas, varri o chão do banheiro ali. Ó, eu não tirei os tapetes, mas dei uma varridinha ali no meio, que eu já tinha limpado mais cedo. E aí eu aproveitei até para trocar as toalhas e passei uma escovinha de novo no vaso sanitário, sabe? Como eu estava passando mal esses dias, o médico falou para manter a limpeza mais a fundo ali do banheiro, para não piorar a situação para ninguém. E aí, já tinha passado da meia-noite, né? Então, hoje, quinta-feira de madrugada, eu comecei a limpar a parte da cozinha. Puxei essa cadeira aí que estavam as roupas do meu guarda-roupa. Olha o tanto de roupa, absurdo, né? Muita roupa do meu guarda-roupa. Então, eu já coloquei pro lado da sala. E aí, eu comecei a catar as bagunças que estavam espalhadas no meio da cozinha. A gente chegou na festa do, do, no, no sábado, pro domingo... E aí, a gente colocou todas as coisas na cozinha, as sacolas da, da festa, os, os presentes, as decorações, ficou tudo na cozinha. Olha o barulho de obra de novo, desculpa, gente. E aí, como eu passei mal, fiquei doente, eu não, não consegui arrumar. E o dia também não arrumou, porque ele tava cuidando de mim, tava trabalhando, e porque ele não quis também. Então, tá tudo bem. Foi o nosso tempo ali e a gente fez assim. Aí eu comecei a arrumar as coisas da cozinha. Dei uma varridinha primeiro no lixão que tava ali, né? Porque tinha sujeira que eu tinha varrido do quarto. E aí eu comecei a tirar tudo que tava no chão primeiro para depois limpar as bancadas. Para quem me acompanha muito mais tempo aqui no canal, sabe que eu gosto de limpar primeiro as bancadas e depois o chão. Só que, gente, esse chão tava com tanta coisa no meio que eu falei assim: não tem condições de eu. É, limpar a primeira bancada e depois o chão eu vou ter que limpar o chão primeiro depois a bancada e depois eu limpo o chão de novo e tá tudo bem assim foi o, o jeito que eu encontrei e aí eu fui separando as coisas né eu fui fazendo uma triagem da minha bagunça o que era lixo eu fui jogando no lixo o que que era para guardar no meu guarda-roupa eu fui guardando por exemplo os sapatos o que era de decoração eu fui guardando em outros lugares para eu ver no dia seguinte o que que eu ia fazer mas assim, com certeza, essa esse adiantamento que eu fiz essa noite para quinta-feira hoje, dia 11, né? Agora é 10h37 que eu tô editando o vídeo. Pra eu continuar fazendo hoje, gente, eu tô muito mais feliz do que ver a casa no estado que ela tava ontem, assim, sem condições, sabe? Talvez hoje eu gaste uma hora para arrumar a casa. Mas ontem e durante a semana eu gastei. Sei lá, quase uma hora em cada dia que vocês viram do lado daí. Então, assim, eu falei: eu preciso repousar, né? Que foi o que o médico me passou. E eu preciso manter essa casa em ordem, porque eu vou entrar de férias e eu já vou viajar. Então, eu tenho que manter minimamente essa casa organizada. E aí, isso me deu forças pra adiantar bastante coisa ontem, que eu fiz muita coisa ontem nessa casa, viu, gente? E aí, hoje, que é quinta-feira, eu só com terminar o que eu não, não consegui terminar ontem, então fiz uma listinha de to-dos pra hoje. E fazer outras coisas, como por exemplo, limpar a geladeira, que é uma coisa que eu tô querendo fazer há muito tempo, é, conseguir lavar mais roupa, deixá las de molho, as roupas brancas, então assim, eu consigo trabalhar em coisas diferentes, porque eu tô me dando esse respiro, sabe? Eu, tô, eu consegui adiantar ontem as coisas. Então, minha dica para vocês esse ano é, se vocês puderem fazer qualquer coisa, sabe? Coloca ali 15, 30 minutinhos no relógio e dedica para casa ali. Vocês vão ver que pro dia seguinte, pro período da tarde, pro futuro, vai ser muito melhor você já ter feito naquele momento, sabe? A, a, o seu eu do futuro vai agradecer. Então, hoje, na quinta-feira, eu, a Milena do, do futuro, tá muito grata pela Milena do passado ter feito. Essa geralzinha na casa ontem, já ter separado as roupas, já ter guardado as coisas ali na, no armário certinho, né? Tem uma coisa ou outra fora do lugar para eu arrumar de novo, mas tá super tranquilo. Então, o que vocês puderem fazer desse cuidado com vocês mesmas, façam, respeitando, obviamente, o limite do corpo de vocês, né? Principalmente eu que estou em, em, em recuperação. Mas foi positivo, sabe? Gente, eu consegui adiantar bastante coisa. E aí, antes de eu deitar, porque aí para mim eu já tava começando a me sentir bem cansada, assim, bem, bem cansada, eu aproveitei para separar as roupas e já deixar as roupas escuras prontas para lavar hoje. E as outras roupas eu vou lavar no decorrer do dia, porque como a gente vai viajar, eu quero eliminar essas roupas. Não dá para ter roupa suja em casa, cara, com viagem. Porque quando eu chegar é a mala da viagem que eu vou ter que cuidar, né? Então, é isso. E aí, eu já deixei tudo pronto. E para finalizar, eu tomei um banho para dormir assim, ó, em paz, fresquinha e relaxada. Então, eu tive uma ótima noite de sono e acordei super feliz hoje também. Bom, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero que vocês tenham ficado super felizes com a organização que eu fiz. Vou deixar o resultado de como ficou a casa na hora de eu dormir. E é isso, gente. Bora continuar, que vai ter mais vídeo ainda sobre essa casa. Não esqueçam de se inscrever no canal. Um super beijo, se cuidem muito, tomem água e se hidratem. Até o próximo vídeo e tchau.